Essa chuva vai. Dá uma chuvinha pouca, mas molhada. Fazendo frio. Chuva e frio. Será que vai durar muito essa chuva? Thank you.
Nossa, que isso, cara? Como essa broca do Papa? Nossa, que lama, cara, sujeira. Não, fora o mau cheiro que é isso aqui, né? Olha, sinal abriu, vou estar passando sinal vermelho. Respeita a sinalização. Ai, que água fria. Tanto de mostra jogado fora do chão. Vou estar jogando as máscaras tudo no chão. Corre mal.